Oi, gente! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje... O que você tá escondendo? Você não pode ver que eu tô bebendo. Guaraná? Você tá bebendo? Guaraná, ó. Dessa garrafa? Que pedaço de tua ice aqui em cima? Não, não tá escrito não. 51 ice? É, tá louca. 51! Gente, não do bebo essas coisas, gente. Não bebo. Fala aí que você me atropelou hoje. Gente, hoje a gente... Olha que hematoma aqui, ó. Ó, nossa. Tá inchado. Gente, a gente tava no mercado fazendo compra no mercadinho. E aí só porque eu passei o carrinho sem querer ali no cotovelo três dele. Três vezes na minha perna, passou três vezes sem querer na minha perna. Ai. Três vezes? Olha, tá até inchado, meu. Aqui, gente, pegou, tava sangrando, meu. Onde tá aí as bolotas de sangue? Gente, hoje a gente vai fazer churrasco. A gente compra farofa. Churrasco sem churrasqueira, tá? Porque a vida é assim. Limãozito. A gente comprou aqui também uma linguiça lá no Brasileirinho. Compramos também essa carne aqui, fraldinha, que era mais barato que tinha lá. E aí compramos também tomate pra fazer salada de tomate. Porque que churrasco é esse que não tem tomate, né? Não existe. Aí a gente vai. Tem frango aqui também. Tá aqui nessa balde pra descongelar. E aqui tem linguiça. Se eu conseguir abrir, pera só um minuto. Pronto. Essa da Aurora, tá? Linguiça toscana. Vou aqui, que a gente, eu vou repor o balde de farofa, que só tinha isso. Por isso que comprou, né? Pera aí, gente. Com uma mão só é difícil. Vocês que estão conseguindo ver. Ih, estão vendo coisa nada de nenhuma, né? Tô. Ó, gente, a Vandinha aqui, ó lá, ó. Falou demais, cancelada? Será? Ela não gosta de ser a Vandinha. O problema é dela, né? Meu amor vai assumir agora. Eu já tenho tudo de van da Adam. Ela vai ser a Vandona. 7 metros de Vandona. Você que tem? Ô, oh, Bat Spirit. Tá sujo assim, mas é normal, tá? É normal, é? É carniça. O que você faria se aparecesse um rato agora no seu pé? Nada? Bad Spirit. Bad Spirit. Aí, gente. Olha, gente. Vou ter que botar um gelo. Aí vou botar assim em cima, assim, ó. A perna pra ficar bem assim no alto, assim. Porque não é normal ser atropelado assim. Ainda mais pela pessoa que você ama ainda. Dá o pé, que você quer ver. Não, tem que botar no coisa. Não pode colocar direto. Queima gelo. Queima, né? É lógico. Colocar aqui na nesses 10, todos cheios de... Vai passar doença pra mim. Ele está sujo. Colocar na sacola, então. Dá o pé. Faz massagem. Vou fazer uma merda. Ai, não pressiona muito forte, não, mulher. Só encosta, só. Aí. Faz massagem. Tô, que eu não vou fazer nada, que eu tenho que fazer churrasco. Churrasco dessa. Gente, essa daqui é uma. Qual o nome? Atropeladora. Uma churrasqueira que não vai. Não tem fumaça, entendeu? É tecnologia. Ah, é? É o que? 110 essa daqui? É. Deixa eu ver que tá com uma rota. 110. Comprou a carta, né? O quê? Comprou a carta atropeladora. Olha, eu não vou nem discutir com você, tá? É lógico, eu sou a vítima, não se discute com a vítima. Aqui, ó, pouco importa. O quê? Pouco importa. Olha,
Olha o tanto de caixa de coca, ela toma tudo de um dia só, gente. Então é tudo em um minuto. Gente, esse moleque, ó, já tô até ficando nervosa já aqui. Que eu não... A vítima que é culpada ainda. Você fica de graça que eu não faço nenhum churrasco pra você, tá? Não? Não. Vai fazer pra quem, então? Pra mim. Ó, gente. Vou botar o gelinho. Você tá aí, né? Esse é o moleque. E ainda diz que é homem. É, mas homem é. Homem atropelado não é homem de verdade, é atropelado. A gente vai fazer primeiro a salada. Que salada? De tomate? É. Tá. Tô perguntando que salada, ué. Olha, gente, não tem paciência com o atropelado, com a vítima. Cebola aqui, toda hora. Tomar meu Guaraná. Ai! Tá, meu, o atropelado derrubou aqui, meu. Olha. É, refrigerante faz espuma mesmo. Ô, moço, aconteceu um acidente aqui, moço. Um acidente como acidentado. É. Vai lá, lá, gente. Vai contar, é? Ah, fazendo salada. Eu não posso me mexer, gente. Você tem que ficar aqui, sabe? Mas dá pra ver bem de pertinho, ó. Até as espinhas dentro, ó. Refrigerante. Pode experimentar, moço. O que foi? É que tá vencido, né? Eu comprei assim, vencido. Isso é esse de morte. Vem mais perto pro pessoal ver como faz. Aqui, ó, tô, dá pra ver tudo aí, ó. Bad Spirit. Você pega um tomate. Lava o tomate. Bem lavar, só que ela não lava muito bem a mão, só quando ela tá filmando. Olha lá, bota lá um tomate. Eita! Vou fazer dois porque eu gosto muito de salada. Ah, é? Tem que tomar cuidado, hein, tropa, que esse tomate é assim, ó. Aí a gente faz... Assim. Dá pra não cortar o dedo, tropinha. Que uma só já era, né? E eu não tiro a semente. Não tira a semente, meu. Por isso que nasceu uma na minha barriga esses dias. Por isso que eu não tiro. Quem tira a semente é Bad Spirit. Ok? Bad Spirit. Mas eu sei cortando, gente. É, só ir cortando a salada. Isso, tomate soltado. Gente, a salada já tá pronta. Tomate e cebola só. E os temperos, né? Que eu coloquei vinagre, sal e óleo, porque não tem azeite. Óleo não fica tão bom, mas é melhor do que nada. O que eu sei sobre isso? Você é ali na churrasqueira? Eu sou churrasqueiro? Aham. Uhum. Ô, vítima. Meu, você já tá me irritando com esse negócio de vítima. Isso, com massagem. Não bate. Tá... Fica quieta aqui. Só quem pra encostar. É, sei que não é, nem enfermeira. O massagista, você. Só não sei. O quê? Jô. Levanta o rabo da vaca e dá um beijo. A língua vai fazer como? Cortar no meio? É, ué, mais fácil. Você não tem churrasqueira pra colocar ela inteira no palito? Liga aqui. A gente vai comer limão com carne. Olha as ideias dessa menina. Mas
Aqui na voz bebê. Ó, gente, acho que eu já tô melhorando. A pouco vai fazer uma massagem no meu corpo inteiro. Não sei quem que falou isso. Você. Não sei que horas. Naquela hora. Linguiça, gente. Acho que vou fazer. Como vai ter muita coisa, eu vou fazer pouco. Essa é grandona, hein? Olha, corta de trivela ainda aí, ó. É louco, cachoeira. Esquentar aqui agora o negócio. Bereg Nights. Daqui a pouco nós volto novamente. Quando vocês viram o negócio já tá no saco, no bucho já. Eu agora só vou temperar o frango e a carne. Porque a linguiça não precisa de tempero, né? Acho que todo mundo já sabe. Ah, é? O pessoal já sabe? É. Aí, ó, vou mostrar pra vocês que é. A carne dela. Fraldinha. Tá prontão, mãe. Por isso que o bagulho deu caro. E nem tá bonita ainda. Tá ruim, moça? Tá cheirando muito esquisito. Deixa eu cheirar também. Isso, a carne aí já tá. Comer hoje, se não comer amanhã já era. Os caras vendem pra nós, hein? Tá meio verdeado aqui, ó. Brasileirão, hein, meu? Comprar com eles não, tropa. É isso, daqui a pouco eu volto. Não vai dar 50 horas de vlog. É, gente. Gente, voltamos, ó. Eita! Churrasqueira ou não é? Oi, gente. Tá ficando boa aí, né, moço? Tá levando? Ô, oh, tô aqui demais. Gente, ó, tem essa outra peçona aqui. Aí eu agora vou temperar o frango. Não é asinha, é coxa, porque aqui ninguém come pouca coisa, né? Oh! Agora que eu lembrei também. E, gente, o arroz já tá pronto que eu fiz hoje pro almoço. Olha que lindo meu arroz. Tá assim, é. Diz ele que foi ele. Tá, segura aqui pra me mostrar como que eu tempero meu frango. Gente, essa dica é muito boa, tá? Que eu aprendi. Vai rápido, que eu tenho que ficar de olho na carne. Eu sei. Ali. Aí você coloca vinagre. Em tudo que você for temperar, você coloca vinagre, gente. Porque é melhor, tá? Aí agora você coloca o limão, que tá... Deixa eu ver isso. Vai espremer os dois, né? Será que tá muito duro? Você consegue. Não consigo. Ela consegue, sim. Boa, molecote. Oi, cheio de suco aí. Um limão inteiro? Sim. Não, não. Sim, sim. Não, não. Espera aí, gente. Eu espremi isso aqui. Tava um minutinho aí, vocês. A linguiça comer pretinha, mas é porque a gente gosta. Eu não gosto não, eu. Comer pretinha, assim, porque nós gostamos. É o tempero, né? É. É, lógico que é. Ela sabe, gente, que nós gosta. De um temperinho a mais. A linguiça já tá pronta? Tá quase já. Se você deixar mais, vai queimar. Peraí, bota. Não, falou aqui da tábua. Tem que tirar o óleo aqui, mulher. Ixi. Mas coloca na tábua. Eu quero colocar na tábua. Aqui, tá toda suja aí. Mas eu vou lavar, né? Então lava, né? Que eu já vou tirar já, ah. Então, né? E a carne, eu coloco na onde? Então, e a linguiça, eu coloco na onde? Meu Deus do céu, Berg. Daqui a pouco eu volto de novo aqui, né? Terminou de espremer o limão? Agora eu terminei.
Finalmente, né? Agora a gente coloca um pouquinho de sal. Uma pitica. Assim. Uma pitica de sal. Eu não gosto de ficar com a mão suja, galera. É. Estevão Ferreira. Aí agora, deixa eu ver aqui na minha gaveta da bagunça, o que que eu vou pegar? Do tempero, minha gaveta do tempero, né, de bagunça. É, a gaveta do tempero. Vamos usar um pouquinho de açafrão. A chamão vai ficar fluorescente agora. Só um tico assim, tá bom. Oxi. Que? Nem pingou. Agora, essa técnica aqui é muito boa. Você suja o pote, mas não suja a sua mão, entendeu? Aí assim você mistura tudo. Eu sempre faço isso. E nesse pote. É? Aí eu sujo o pote, mas não sujo minha mão. Vai ficar tudo muito caro. Nem deu cor. Então você botou mais. Só uma piteca. Bota no espalhar, você botou no canto só. Calma, eu vou misturar. Ó. Pô, o churrasco ali que fica meio silencioso. É, né? Parou, né? Parece. É porque parou aqui, ó. Acho que tá sugando muita energia. Caiu a fonte. Pobre é assim mesmo, gente. Não adianta. Caiu, voltou aqui, ó. Puxou um pouquinho mais de energia do que o negócio aguenta, né? Conheci Monkey de Luffy. E minha vida foi mudada. Eu era um caçador de pirata. Nosso primeiro churrasco aqui, gente. Depois de um ano aqui, né? Depois de um ano. Não, já tá quase um ano aqui, eu acho. Ou já completou um ano? Não sei. Primeiro... E é nosso primeiro churrasco. Tudo, porque nem churrasco não sei fazer. Isso nem churrasco não pode ser chamado. Assim, ó. Agora tá esquentando novamente. Eita, gente. Se não cai energia, não reage. Porque sempre acontece algum desastre. O que que tá me firmando? Nossa, tô... Tá com muita... Tem uma gororoba que ela fez ali, ó. Que ela não filmou pra vocês, não. Eu não ia filmar, não. Oi? É, você disse pra eles. Não me disse nada. Tudo, ele fala tudo que eu falo, gente, mas ele é mentiroso, porque ele nem sabe o que eu falei. Não? Não. Ainda parece que eu não moro aqui agora. Gente, ó. Vinagrete. Uma pitica. Sim. Potica. O nome do vídeo vai ser: fiz um churrasco no mercado. Farofa, arroz. O arroz tem que estar no micro-ondas, que já tá de outros dias. De hoje, de manhã. Eu vou dar um pause aqui novamente. Agora na parte quando a gente estiver comendo já, hein? É. Aí sim, aí é vida, ó. Olha a fumacinha. Sente o cheiro aí, ó. Tá, preula. Gente, já coisamos todas as carnes aqui. Agora a gente só tá fazendo pão de alho. Que a Polita nem lembrava. Eu nem lembrava, gente, que tinha esse pão de alho aqui, ó. Aí a gente acabou de tirar aqui o frango, ó, a coxinha. Uma só pra cá, gente, porque olha o tanto de carne aqui, ó. Um monte de linguiça. Meu, essa carne tá muito boa, gente, sério. E essa linguiça também, hein, tá muito gostosa. Já comi 30 vezes. E agora só falta aqui o pão de alho ficar pronto. A gente tá fazendo 3 porque, né, a gente quer. Não briga, né? É. Arroz. Aí aqui tá a farofa. O suco. Vai comer com feijão, meu. E tem vinagrete. O quê?
Gente, vocês estão conseguindo ver a fumaça aqui? Tá muito fumaça. Ó, olha isso. Como que tá? É bom que os vizinhos tá cheirando assim. Cheiro de queimado. Eles me fazendo comidinha boa, né, então. Agora eles têm que sentir o cheirinho de comidinha boa. Entendendo? Fala pra eles, você come churrasco com o quê? Arroz, feijão e tudo, é. Gente, ele come churrasco com feijão. Quem aí come churrasco com feijão? Primeiramente, stop. Para tudo. É... Fala alguma coisa. Que horror, engoliu a câmera. Qual é a sua parte favorita do churrasco, que você mais gosta? A parte que eu como. Não, dos ingredientes. A carne, a linguiça, o frango, o arroz, a vinagrete, a carne. A minha, gente, a minha parte favorita é o pão de alho. Ah, você nem lembrava, ó. Mas agora que eu lembrei, eu vou fazer. Gente, eu quero só saber se vocês gostam de churrasco, tá? Comenta aí nos comentários se vocês gostam de churrasco. Gente, vira aqui rapidinho. Tô olhando aqui meu pãozão. Gente, vira. Dá muito não tá, confia. Olha aqui a marquinha dele de óculos de sol. Agora, tá. Ai, galera. Gente, essa aqui, ó, tá muito gostoso. Esse frango aqui maior é meu. Aqui tá desligado. Gente, só um minuto que eu vou ter que resolver um problema técnico. Passando só pra falar que tá pronto, gente. Ó, gente, meu pratinho. Bem simples, graças a Deus. Ah, é? Bem simplesona, graças a Deus, bem né? Simplesona, graças a Deus. Ó, gente, vamos assistir aqui um Amazon, né? Peraí. Tem que vir aqui, peraí, clicar aqui. Ah, não, pera, não é Amazon o nome. É Prime Video. É Prime. É da Amazon, mas é o Prime. E é isso, vamos botar aqui uma sériezinha pra nós assistir, de leves, né? Mano, isso daqui é muito, meu, muito horrível de mexer nesse coisa, né? Não parece aqui o coisa aqui, ó. Aqui? Não, mas tipo aqui, ó, tá falando tem, reproduzir temporada 1, episódio 1. Ah, não. Nunca aparece o que a gente já assistiu já, né? Aqui eu vou continuar assistindo. Agora sim. Estamos já na episódio temporada 9. 5, gente. E é isso. Tchau e bênção. Ah, o ponto já tá ali, ó, gente. Mudamos de ideia. Que susto é esse? Pensei que eu falei... Bem na hora que eu apertei o botão, eu falei, pronto, vai explodir. Meu, agora eu também assisti de verdade. Ai, meu Deus. Meu Deus. Vai lá. Eu tô todo me cagado. E aí, meu? Dá lá pra ver, ó. Meu bem. Será que já tá bom? Tchau, gente. Tchau.